todas aqui presentes, eu nunca boquinha me vi que estaria aí numa situação como essa, sendo prestigiado pelo povo de Goiás. As pessoas que batam em cadeira de príncipe, como ele fez no Egito com José. Então isso me orgulha em sempre ler a Bíblia e saber que Deus existe. E eu quero pequeno, porque se fosse com dinheiro, Maricinho não estaria aqui no Quino. Como você disse, eu fui eleito com um sapato rasgado, uma calça rasgada e uma camisa furada com 10 minutos terminando de rasgar à noite, porque ele estava na prefeito sem convenção, algum prefeito sem compromisso, porque o povo sabia que estava batendo em Maricinho. Agradeço a João, a Martins e a Emílio, que suportaram aquele peso pesado naquele momento. E agradeço aos vereadores também aqui presentes, ao vereador Afrânio, ao vereador Juninho, ao vereador Gustavo, que mesmo tendo talvez o seu, muitas vezes perseguido pelo seu mandato, Gustavo, não me deu esforço em me defender na Câmara. Agradeço também a Andréia e a Laís, porque vieram do meu lado me ajudar na hora de dificuldade. A vereadora Raquel, enquanto estamos no mandato, junto a Erasmo, e hoje ao vereador mais novo de Grossos, Cateca, que me emocionou com seu discurso, afiado com seu discurso, a Duquinha, que muito me emocionou naquele momento. Agradeço a Raimundo Josias, a Cícero de Jovem aqui presente. E agradeço a tantas pessoas que vêm de suas casas prestigiar essa reunião partidária. Eu lembro que minha trajetória iniciou no momento, como Duquinha disse, muitas vezes sem querer ser candidato. Naquele momento, eu encontrei uma pessoa que foi Diógenes e Dali, que as pessoas às vezes perguntam a nossa amizade, que foi a amizade criada na dificuldade, Diógenes. Quando eu passava precisão, muitas vezes sem combustível, você me ajudou. Então eu não esqueço das pessoas que me ajudam, como Duquinha, que eu iniciei em 2000 com o João e suas portas abriram, Duquinha. Você fez parte do nosso sacrifício, da nossa primeira vez que chegou na prefeitura. Por isso eu não esqueço de você. Quando chegava na sua casa pelas madrugadas, você cansado como prefeito, e eu com um fardo de problema dos outros, para rebolar nas suas costas, porque eu não tinha 10 centavos para dar ninguém. Eu não esqueço disso. Quando o João chegou à prefeitura, em 2000, no fim do seu apoio naquele momento, eu sei a felicidade, João. Agradeço a Deus por ter me dado um vice, como o Martins, que é mesmo de ser meu irmão, e me também. E digo, Luquinha, muitas vezes as pessoas tentam me atingir. Outros também que são formados, porque sou filho de um homem humilde e meu pai na criação não me criou dizendo que o mundo era fácil, Duquinha. Ele dizia, meu filho, a vida essa aqui é uma salina. E naquele momento, uma família grande, alguns se formavam e outros tinham que ser outra coisa, e eu fui outra coisa. E fui outra coisa com muito orgulho, porque meu pai não tinha condições de formar, porque eu já estava cansado naquele momento. Mas nem por isso do que eu me frustrei. Com 16 anos de idade, eu pedi a Fernando Rosado que me deixasse ser vendedor de sal, porque eu via de uma forma de eu chegar na vida mais fácil e pouco. E comecei minha trajetória de vida com 16 anos de idade, vendendo sal. Com 18 anos, fui no Rio Grande do Sul, até a fronteira com a Argentina, vender sal. E vendi. Comprei meu carro. A primeira vez vendi
Sal, isso muito me orgulha. Depois fui vender a Artênia, carreguei, pesquei, fiz tudo que podia fazer na vida para sustentar meus filhos e muitas vezes dividir com quem não tinha. Então isso me orgulha demais. E digo que eu represento a classe humilde do município de Grossos, porque como via você, Duquinha, Railton, João e seu pai Raimundo Pereira fazer, eu faço também na minha casa. Eu trato bem as pessoas e ajudo, porque muitas vezes as pessoas chegam, Duquinha, como você sabe, com muito problema. E a gente já está com mais, como dia 10, zero. E a gente sem nada, mas mesmo assim eu escuto quando não consigo resolver, mas pelo menos uma palavra de conforto a gente dá às pessoas. Porque ela sai com o destino muitas vezes elevada. E saiba que a vida é dessa forma. E sei, Grossos, de uma coisa. Me diziam que eu não teria nenhuma chance. E um dia saindo da minha casa, eu encontrei Marcos e encontrei Emílio. E Emílio disse: Maurício, não desista, não baixe a cabeça. Erga a sua cabeça e vá para a prefeitura, que você é prefeito. Ajude o povo, que se o povo não for, continua com você. Porque quem pode é o povo fazer isso. Tenho sido muito perseguido, porque do que aquele que ajuda o humilde, ele é perseguido e leva a chicotada na vida grande. Tenho sido, porque se eu ajudasse a classe elevada, ela não ia para a promotoria com o Mauricinho, não. Porque não é o humilde que vai comigo a promotoria. Mas eu sei aqueles que vão comigo, Luquinha. Porque que é o dinheiro do povo, e o dinheiro do povo é pro povo. E não quero para representar, e eu represento. E digo que quem me tira é Deus, porque ele me mudou. Não é homem da terra, não. E sei que enquanto eu estiver ao lado do povo, o povo vai me apoiar. E o povo, se precisar, vai estar novamente comigo, se Deus quiser. Então, Pinto, muito me orgulho de representar essa classe que represento. E represento muitas vezes com orgulho. E digo, Grossos, que quando ganhei, meu pai olhou para mim e disse: meu filho, pelo amor de Deus, você ganhou a prefeitura, mas trabalhe pelaqueles que lhe ajudaram, a maioria, que é o mais humilde. Veja essas pessoas, meu filho, do município, que quando seu pai foi prefeito, ele foi por elas também, e você também. Porque a gente tem uma genética de humildade, graças a Deus. Então, muitas vezes, nas dificuldades, seu Raimundo Pereira dizia: Maurício, tenha coragem, que a batalha é dura, a perseguição é grande. Mas seja duro no momento de ser duro e flexível no momento de ser flexível. E graças a Deus, sempre isso eu ouvi e honrei até hoje, Duquinha. Sempre seu pai, eu gostei muito dele, sempre passava às vezes lá para ouvir a experiência de vida que teve, pelos desafios que fez e o quanto fez. Vocês, Duquinha, não asfaltaram, mas calçaram. Fizeram muito bem. Eu me lembro do colégio, eu me lembro da prainha, do que você fez com muito sacrifício. E eu sei o que é fazer uma obra. Quando a gente atrasa, a construtora fica correndo atrás da gente, na casa da gente. E ele nem pode dizer a ninguém, a gente fica correndo com medo deles. Com coragem, é verdade, quando entra o dinheiro a gente tem que se esconder. Mas, mesmo assim, com toda dificuldade, Deus me deu o direito de fazer obras no município. De honrar o mandato dado pelo povo com muito orgulho. É verdade, Kim. E sei, João, dos sacrifícios que foram feitos, Martins, na campanha.